Tendência qualquer para que o amor se instale. Existe um certo milagre nos encontros. E o que me fez pensar em você? Quais eram as chances do nosso amor acontecer? Eu, vindo de uma cidade tão pequena, tão distante, cruzar o seu caminho, lá do outro lado do oceano. Poderíamos ter vivido um amor europeu, mas ainda não era a nossa hora. Nos faltavam alguns cabelos brancos e algumas rugas na testa. A maturidade veio, nos reencontramos. Senti uma conexão inexplicável com você, mas não acreditei ser possível. Era tão longe, tinha pandemia, tudo pareceu tão difícil, beirando impossível. Mas lá estava você, confiante, determinado. Nunca mediu esforços. Acreditou e me fez acreditar também. E hoje aqui estamos nós. O amor se instala mesmo em uma casa. Te agradeço por nunca duvidar de nós. Agradeço por ser o homem incrível que você é. Comigo, para mim e para todas as pessoas importantes na minha vida. Suas qualidades transbordam o amor o coração imenso que você tem. Ao seu lado, me sinto feliz, segura, compreendida, respeitada e inteira. Não posso dizer que vivo um sonho, pois nunca havia sonhado com algo assim, tão bom quanto que sinto por você. Por isso, hoje, aqui em frente de todos, eu prometo estar ao seu lado todos os dias, bons e ruins, mas principalmente os bons, pois sei que serão os dias bons, que serão uma eterna predominância na minha vida ao seu lado. Te amo.